Bom dia, com essa lindeza aqui, vamos estar iniciando, né, o vídeo que lá vamos iniciar em Isaías 41, 13, que diz: Porque eu, o Senhor teu Deus, te segura pela tua mão direita e te digo: não temas, eu te ajudarei. Agora irei passar para vocês seis canais de amigos para vocês estar ajudando, tá bom? Vou deixar o link do cada canal na descrição desse vídeo. Primeiro, Cantinho Verde da Ju. Segundo, Pregador Paulo César de Oliveira. Terceiro, Minhas Plantas, Minha Vida. Quarto, Lili Moreno Receita. Quinto, Sidney Lima. Sexto, Lucivaldo Carvalho. Então vamos lá para o vídeo, que hoje eu vou falar sobre as lesmas, que acaba com as nossas plantas, tá bom, amigos? Então vamos iniciar. Pois é, por isso que esse vídeo vai ser bem curto. Olha só, cheguei aqui esses dias, deixa eu pegar aqui, hoje cedo, quer dizer. Aí eu olhei minhas plantas, que eu olho todo dia. Aí que eu vi aqui? Bem aqui, ó. Ia sair uma haste floral. Aí eu vi torada. Aqui tava linda, torada bem aqui, ó. Tá, cortou a ponta da raiz. Olhei, olhei outra raiz aqui, ó. Olha aí. Cortada também. A outra aqui. Eu falei, não, gente, isso só pode ser lesma, que não tem um cabimento. Eu olhei tudo, tudo, eu olhei, fazer igual, verifiquei tudo aqui também, outras duas aqui, e nada. Aqui também, ó, dá pra ver que ela começou a cortar. Aí eu pensei, agora de noite. Ah, e outra coisa, olha aqui, ó, esses dias que ela fez. Só que eu achei ela dentro aqui do vaso, na beiradinha lá dentro. Pois aí não peguei o pote e coloquei dentro da água e deixei a água bem aqui assim, ó, tampando. Aí ela sobe pra cima e eu matei. Aí quando foi agorinha, já é umas 8h30, mais ou menos, eu lembrei. Falei, meu Deus, eu vou pegar e vou lá pra me ver se eu acho. Era pra me ter filmado, gente. Pra me ver que tá comendo minha planta, porque só vê as coisas à noite, ela só vem à noite a tentar. Chegou aqui, ó, uma lesminha descendo bem aqui assim, ó. Aí peguei na hora, só taquei esse pauzinho, derrubei ela no chão. Cadê? Não é possível que ela já ressuscitou. Aqui. Olha aqui ela aqui, ó. Tá bem sim aqui, ó. E ela não tá morta ainda, não. Então, gente, esse período chuvoso é o que mais ataca as plantas da gente. É lesma, esses bichinhos. E aí, eu já olhei aqui vários vasos ali, já dei uma olhada também, porque elas amam atacar à noite. E aí eu gosto de estar sempre olhando os vasos. Olha aqui, ó, embaixo dá para ver com a lanterninha, se dá para enxergar quando tem alguma lesma. Você vê igual aqui, cadê? Eu pego o vaso, ó, olha só. Aí eu fico olhando aqui, ó. Quando a lesma, ela fica encostada geralmente, deixa eu ver se dá para nós ver. No potinho aqui, na beiradinha. Aqui esse não tem. E olha aqui, tá saindo aqui uma haste floral. Estou feliz. Então é só isso, tá, pessoal? Era só para mostrar para vocês que a gente tem que ter maior cuidado nesse período chuvoso com esses insetinhos que acaba com as nossas plantinhas. Olha aí. Ela veio aqui e comeu, ó, duas folhas, olha só. Coisa, gente, é uma tribulação. Então é só isso, tá, pessoal? O vídeo é curtinho mesmo, tá? Então,
Desde já deixa teu joinha, tá? Que gostaram. E essa dica que eu dou, sempre você verifique à noite suas plantas, que você vai achar algum insetinho atentando ali, querendo comer suas plantas, tá bom? Beijo, beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.